em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Inspirai o oh Senhor as nossas ações e ajudai-nos a realizá-las, para que em vós comece e para vós termine tudo aquilo que fizermos por Cristo, o Senhor nosso. Amém. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, grande alegria. Estamos juntos nessa nossa transmissão ao vivo, hoje, dia 22 de março. Aqui na Arquidiocese de Cuiabá, nós recordamos com grande afeto o nosso segundo arcebispo, Dom Aquino Correia, que faleceu no dia de hoje, há 65 anos atrás. Né? Para nós, um, uma grande alegria ter tido esse arcebispo, um homem de letras da Academia Brasileira de Letras, o grande, D. Aquino. Então, aproveite e diga uma Ave Maria hoje pela alma de Dom Francisco de Aquino Corrêa. E hoje nós temos a alegria de apresentar para vocês um livro que eu já anunciei, já desde o, o início do ano, quando nós começamos a falar de São José, quando nós é, lançamos o nosso curso a respeito de São José o livro do Padre Donald Callaway, que foi traduzido pela editora Eclésia. A consagração a São José, as glórias do nosso Pai Espiritual. Tá aí, em português, feita a tarefa, né? muito bem feito o, o livro. Uma alegria apresentar esse livro para vocês e nós iniciarmos aqui uma campanha neste ano de São José de consagração a São José. Nós iremos falar a respeito desse tema no programa, ou seja, é, o que é a consagração a São José, por que a consagração a São José, mas você que eh, quer aprofundar isso daí e se preparar para se consagrar a São José, tem esse livro do Padre Donald Calloway. Está disponível no site da editora Eclésia. E para aqueles que são eh, nossos alunos, que estão acompanhando esse programa e ficaram sabendo desta promoção através desse programa, você pode colocar lá um cupom de desconto especial para aqueles que adquirirem. É o livro do Padre Calloway lá na Eclésia né na hora de concluir a sua compra você coloca lá né, o cupom de desconto PPR né Padre Paulo Ricardo PPR 20 né Ou seja 20% de desconto para os nossos alunos que queiram adquirir o livro do Padre Calloway Então é, vale muito a pena nós vamos fazer né durante este ano também, uma campanha para as pessoas que não se consagraram agora no dia 19 de março, que queiram é, se consagrar, né? tem duas datas aí próximas, você pode ver no próprio livro do Padre Calo ele coloca umas, é, uma tabela de consagração na página 23, ele faz, você escolhe o dia que você vai se consagrar e ele já faz o cálculo para você dos 33 dias, né? Que é quando a pessoa deve começar. Então, por exemplo, se você for consagrar no dia 1 de maio, São José Operário, você começa no dia 30 de março, que esse ano cai né, na Semana Santa. Então, talvez para alguns não seja uma data tão interessante, porque passar ali a Semana Santa, o Trido Pascal, é, concentrado em São José, talvez desvie né, de alguns. Então, a segunda sugestão é 13 de maio, já que São José. Apareceu em Fátima, né? podemos fazer a consagração dia 13 de maio e aí começaríamos no dia 11 de abril, já passada a Páscoa. São sugestões para aqueles que queiram fazer a preparação dos 33 dias, como sugere o Padre Caloi. Então, dá tempo também do livro chegar aí. Né? Então, para o dia 11 de abril, e aqueles que queiram adquirir, então entrem lá no site da Eclésia e o cupom é PPR. 20. Bom, vamos então falar da consagração a São José. A primeira coisa vamos entender o que é essa coisa de consagração. Né? É, em primeiríssimo lugar, nós todos somos consagrados pelo batismo a Deus nosso Senhor. Então fizemos as nossas promessas batismais. Isso quer dizer que nós não nos pertencemos. Não é? Nós somos de Deus, somos consagrados a Deus, somos separados para Deus. Ele é o nosso Senhor, nós somos os seus servos. Então, a minha vida não é minha. Isso é uma das coisas mais importantes que as pessoas têm que se dar conta. O é? que é que significa dizer Deus existe? Não é? Muita gente não não aceita que Deus exista e a razão principal que as pessoas não refletem porque tem tanta gente contra Deus não é? é que se Deus existe, eu sou para Ele. Se Deus existe, eu não me pertenço. Se Deus existe, eu preciso existir para Ele. E aqui que está a coisa a respeito de Deus. Então as pessoas é, é, sempre têm essa, essa revolta. Ah, eu quero uma prova de que Deus existe! Eu quero uma prova de que Deus existe. Olha, faz o seguinte: se coloque diante da, da realidade. Da suposição de que Deus existe, o que é que teria que mudar na sua vida? E você vai ver que é uma revolução. Você vê que sua vida vira pelo avesso. E aí você vai entender por que é que você tem tanta resistência. Você precisa de uma prova de que Deus existe. Não é que você precisa de prova de Deus que Deus existe, é que você não quer mudar de vida. Você não quer largar de ser egoísta, não quer largar o pecado. Agora, nós que temos fé, que estamos voltados para Deus, que queremos nos entregar a Deus, que já nos demos conta, eu pertenço a Deus, eu sou de Deus. Pelo batismo, eu tenho a minha consagração batismal, eu sou de Deus. Eu sou separado para Deus. Como é que a gente vai viver essa consagração? Como é que a gente vai viver essa entrega? Porque não é fácil. Não é? Porque pelo batismo você renuncia a Satanás, renuncia. A sua mentalidade, que é a mentalidade mundana, renunciar aos pecados para viver e ser de Deus, amar a Deus de todo o coração e se entregar a Ele, mas como fazer isso? Fácil de dizer, difícil de fazer, por quê? Porque a partir do pecado original existe no ser humano uma tendência de olhar para Deus como uma espécie de agressor. É? esse medo quando você está vivendo uma dificuldade sei lá quem sabe alguém da sua família está está é, com covid alguém está com uma doença grave você está com uma dificuldade econômica uma dificuldade familiar não sei qual é, qual é o, o seu é, a sua dificuldade maior pensa bem quando você chega e diz assim Senhor, seja feita a vossa vontade. Você pode até dizer aqui, com a sua cabeça, mas a maior parte das pessoas não diz isso de coração, porque tem medo. A vontade de Deus dá medo. Né? Eu me lembro, anos atrás, eu era jovem, é época que eu tinha cabelo ainda, né? assim que eu fui nomeado reitor. Do seminário Cristo Rei, há 25 anos atrás, esse ano, faz 25 anos que eu fui nomeado reitor, né, em 1996. Uma, uma senhora, intercessora da renovação carismática, né, é, chegou e disse: Padre, eu vou rezar para acontecer tal coisa, não sei o que, ser tal. Aí eu cheguei e disse para ela: Olha, minha filha, eu rezo para que seja feita a vontade de Deus. Não, o senhor renuncia a isso. É uma maluquice da mulher. O senhor renuncia a isso, porque nós vamos conseguir essa vitória. Minha senhora, eu não posso renunciar à vontade de Deus, isso não tem cabimento. Como é que eu vou renunciar à vontade de Deus? Mas você veja, as pessoas não se dão conta não, que. Gente, a vontade de Deus, ela não pode ser mudada, não pode ser reformada, não pode ser melhorada, porque se melhorar piora, né? Se mudar piora, a vontade de Deus já é excelente. Só que dentro de nós existe essa loucurinha, né, do pecado original, que olha para a vontade de Deus como se aquilo fosse uma agressão, né? feita a vossa vontade. Então, nós precisamos de ajuda. E o caminho é o caminho da humildade, é o caminho da pequenez, de nos fazermos pequeninos. O caminho é o caminho de Jesus. Ou seja, Jesus, como está escrito lá na segunda carta, perdão, na carta de São Paulo aos Filipenses, no segundo capítulo, né? Jesus, embora fosse igual a Deus, não é? Jesus é filho de Deus, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, né? Embora fosse igual a Deus. Ele exinanivit semetipsum. Ele esvaziou-se a si mesmo, humilhavit semetipsum. Né? Ele se humilhou a si mesmo, se fez pequenino e veio, se fez homem igual a nós e viveu humildemente em Nazaré durante 30 anos, não é? A submissão. A Maria. E é por isso que a gente se consagra a Nossa Senhora. Nós nos consagramos a Nossa Senhora em honra a esses 30 anos em que Jesus foi submisso a Nossa Senhora. Ele é Deus e se submeteu à Virgem Santíssima. E até aqui está explicada a consagração a Nossa Senhora. Você vai e se entrega a ela, entrega a essa mãe bondosa, etc. Mas. Veja, Jesus se submeteu a Nossa Senhora, mas Nossa Senhora, juntamente com Jesus, se submeteu a São José. Na Sagrada Família existe esse grande é, mistério de que as grandezas das pessoas é, in, é a ordem inversa da submissão. Ou seja, Jesus é evidente, é uma pessoa divina. É a segunda pessoa da Santíssima Trindade. Tem uma dignidade infinita. Maria, muitíssimo abaixo de Jesus, claro, porque é uma pessoa humana, uma criatura, mas é a mais perfeita de todas as criaturas que recebeu uma quantidade de graça e, e de amor de Deus infundido no coração dela, desde o primeiro momento da sua concepção. Não é? Uma coisa estrondosa, e inimaginável e São José também muito abaixo de Maria mas muito acima dos outros Santos né São José que também recebeu graças extraordinárias para ser o chefe da Sagrada Família então essa é a hierarquia Jesus em cima Maria embaixo José mais embaixo porém na organização né, da Sagrada Família Deus entregou o governo da Sagrada Família a São José. Quando Herodes está lá querendo matar a criança, é, o anjo Gabriel não apareceu a Nossa Senhora para dizer alguma coisa, já que ela era imaculada e mais digna de, do que José. Não, apareceu a São José no sonho. Toma a mãe e a criança porque querem matar a criança. E vai, foge para o Egito. Então, essa é. é é a coisa da sagrada família, essa submissão para a gente esmagar a cabeça da serpente. Ou seja, nós fomos mordidos pela serpente no pecado original. Nós fomos mordidos de soberba no pecado original. Para a gente esmagar a cabeça da serpente, não tem outro jeito, gente. A não será a humildade, a submissão. Então nós nos consagramos também a São José em honra à submissão de Jesus a São José. Para você entender a grande dignidade de São José, como São José é o maior de todos os santos, depois da Virgem Maria, né? eu aconselho você a é, assistir o nosso curso a respeito do glorioso São José. Né? Então, olha aí no nosso site, nós temos um curso aí à disposição. É, se você é nosso aluno já, e faz parte do nosso plano glo global, você já tem aí à disposição. É, o curso, se você ainda não é aluno ou não tem o plano global, não comprou é, o curso de, de São José, está né? aí para você, fica uma dica. Né? E se você pode ajudar outras pessoas a terem acesso ao site para faça isso. Né? Você conhece alguém que é, não consegue pagar a... O plano. Então, vai lá. Né? Faça para ela a assinatura, indique o site e faça as pessoas terem acesso a essa riqueza de formação cristã católica que está aí no nosso site. Então, veja só. No curso de São José, nós falamos teologicamente, de forma assim popular que as pessoas possam compreender, mas com é, precisão teológica realmente quem é a pessoa de São José e por que que ele é tão importante para a nossa vida espiritual. Né? Então a gente precisa é, se dar conta disso. Uma vez que a gente então vê que nós precisamos nos consagrar a Deus. Nós podemos ir pelo caminho da humildade. Eu me consagro a Nossa Senhora. Nossa, agora que eu já me consagrei a Nossa Senhora, que estou habituado a viver a minha consagração, me entrega a Nossa Senhora, agora eu vou dar um passo a mais na humildade. Vou me consagrar a São José. Porque Nossa Senhora era, por assim dizer, consagrada a São José. Jesus e Maria é submissos a São José e o que é que a gente ganha com esta consagração a São José o que é que é, a gente ganha espiritualmente com isso bom em primeiríssimo lugar nós ganhamos um grande protetor no céu um grande intercessor e quanto mais você recorre a São José mais você vai ver que ele quer lhe dar graças especiais e sobretudo as duas grandes graças que São José quer dar às pessoas é a graça número um da pureza, a castidade e número dois de uma vida interior, uma vida espiritual onde você consegue rezar e rezar de forma mais é, frutuosa. Não é? São José é mestre da vida interior. De então, forma que a gente pode resumir, digamos, essa, essas duas qualidades de São José, naquela bem-aventurança. Né? Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. A gente é, vai verdadeiramente, pode verdadeiramente crescer na vida espiritual, quanto mais nós formos puros. A falta de pureza é um dos maiores obstáculos e empecilhos no crescimento. A pessoa, digamos assim, até está em estado de graça, não tá não tá pecando, né, contra a castidade, mas como ela está sempre com a maliciazinha, né, aquelas brincadeirinhas ambíguas, aquelas coisinhas assim impuras, ela progride na oração até um certo ponto e empaca, e não vai mais para frente. Porque os puros de coração verão a Deus. Então, essa é a primeira coisa. E aí, a gente vai, além de receber essas graças, proteção especial de São José contra os demônios, São José é invocado como o terror dos demônios, de sermos é, salvos por São José de tantos perigos e tantas é, coisas, além disso, é, imitar as virtudes de São José. Porque a verdadeira devoção a São José é imitar as suas virtudes, como a verdadeira devoção a Nossa Senhora é imitar as virtudes de Maria. No querer ter um coração como o de Nossa Senhora, querer ter um coração como o de São José, né, é para nós um, um projeto de vida, uma coisa maravilhosa que a gente deve é, realmente seguir. Tá bom? Então, aí você vai, se prepara e faz a sua consagração a São José. Mas o importante é entender que a consagração não é um ato mágico. Não é uma coisa assim que você faz e pronto. Agora eu sou consagrado e nunca mais me lembro de São José. Não, é exatamente a consagração é feita para que você comece a ter São José presente na sua vida como a Virgem Maria. É interessante que é, foi a devoção a Nossa Senhora quem me ensinou quem era São José. Né? Porque, exatamente porque o maior modelo de devoto de Nossa Senhora é São José. Porque nenhuma pessoa humana amou Nossa Senhora como São José amou, claro que Jesus amou mais, mas Jesus não era pessoa humana, Jesus era uma pessoa divina, né? Então São José é o modelo de todos os devotos e, e ter o amor que São José tinha por Jesus e por Maria é uma coisa é, que todos nós deveríamos ter como meta na nossa vida. Então é por isso que o livro do Padre Calloway ele serve bastante, ele tem é, assim várias virtudes a primeiro que é um livro popular não é difícil a leitura é um livro que realmente dá para todo mundo ler. e ele está dividido em três partes três partes e um apêndice a primeira parte ele pequenos capítulozinhos distribuídos em 33 dias você começa a, a consagração Primeiro dia, aí ele lê um trechinho, uma pequena oração no final. Segundo dia, outro trechinho, uma oração no final. E assim você vai de dia a dia. As orações do final estão todas no, na terceira parte. A terceira parte do livro é a parte das orações. Então ele vai fazendo os capítulos, sei lá, vamos supor aqui, todo no décimo nono dia, né? Aí termina o décimo nono dia, ele tem lá, leia. Homens idosos não caminham até o Egito, página 175. Então, você lê um trechinho lá da segunda parte do livro, né? e aí, depois, reza a ladainha de São José na página 111, que é na terceira parte do livro. Então, esses 33 dias eles vão te indicando. Para as outras duas partes do livro, que um é de conteúdo e a outra é de orações. Então, só para quem não, não tem o livro na mão, entender que são três partes. A primeira parte são os 33 dias da consagração. A segunda parte são dez capítulos, que são as dez glórias de São José. E a terceira parte são as orações a São José. Ladainha, várias orações belíssimas escritas por santos, etc é um devocionário a São José, podemos dizer, a terceira parte, né? E no final, é, um ap em apêndice, né, é, dois capítulos extraordinários que são os mais digamos assim é, teológicos. Um é uma meditação do Beato Guilherme José Chaminade e depois um capítulo do Padre Garrigou Lagrange, né? Em que ele fala é, da grandeza de São José. Né? Bom, vejam só. Então, pra, acho que deu para entender qual é o esquema do livro. Né? Dentro desse, desse esquema do livro, nós fazemos a escolha do dia que vai ser a consagração e vai seguindo os 33 dias, claro que você. Deve estar em estado de graça, se confessar, comungar e fazer a sua consagração a São José. Basicamente é, é isso. É, não tem grandes mistérios, a coisa é mais você entender como é importante né, a gente se voltar para São José e tê-lo como nosso verdadeiro protetor. Né? Então, é, agora vamos nessa segunda parte do. Nosso programa. Estou à disposição para responder um pouco as perguntas que vocês queiram é, fazer e a equipe vai é, me passando as perguntas e vocês entenderem que a coisa é muito simples. Né? A nossa entrega a São José. Então, vamos começar com uma pergunta do Luiz, que fez a pergunta no site é o seguinte. Padre, a segunda parte do livro deve ser lida durante os 33 dias que são indicados na primeira parte? Essa é a pergunta. Como distribuir o conteúdo da segunda parte por estes 33 dias? Veja, é, Luiz, é o seguinte: não é necessário, assim, o livro em si Ele tem lá 33 dias para você fazer os 33 dias. Mas é, ele também pode ser lido como uma leitura corrente. O livro ele tem lógica, né? Só como uma leitura corrente. A pessoa, vamos supor, a pessoa não está querendo é, se consagrar agora, mas vai lendo o livro. Então já se consagrou, mas lê o livro para aprofundar a sua consagração. Não tem problema nenhum. A primeira parte são 33 dias, mas na verdade o que, é que ele faz? Ele faz uma espécie de meditação sobre a ladainha de São José. É a primeira parte. A segunda parte, ele faz uma meditação sobre as dez glórias de São José. A terceira parte são orações. Então, você tem um livro ali que é uma espécie de devocionário de São José com, com várias meditações, um livro que pode acompanhar você, mesmo que você depois já tenha terminado a sua consagração. Agora, o próprio padre Calloway, ele se preocupa em unificar o livro daquela maneira que eu apresentei aqui, ou seja, no final de cada dia dos 33 dias, ele dá uma indicaçãozinha de leitura da segunda parte e uma oração para fazer na terceira parte. Então, assim, ele unifica o livro e aí o livro tem a sua lógica interna. Né? Pergunta da Gisele Maia. Ah, muito bem, Gisele, como é que você está? Deus abençoe a né? sua família. É. Pergunta, é possível a consagração a São José e a Nossa Senhora no mesmo dia? Sim, Gisele, é possível fazer essa consagração é, no mesmo dia, é, eu aconselharia, para, digamos assim, fazermos as coisas em ordem, né? Entender, nós temos a consagração batismal, que é a Jesus. Aí, nós podemos fazer a nossa consagração a Jesus pelas mãos de Maria. E a nossa consagração a Jesus pelas mãos de Maria e José. Então. É, digamos assim eu me entrego a São José que me entrega a Nossa Senhora que me entrega a Jesus né? então mas é possível sim fazer a consagração a São José ela no fundo, no fundo ela ela é uma consagração a Nossa Senhora e a Jesus né? sabendo que no fundo toda consagração é a Jesus Cristo e essa a, a, o verdadeiro sentido né, da, da nossa vida espiritual que nos entregarmos a Jesus pelas mãos de Maria e de São José em honra é, aos 33 anos que Jesus perdão os 30 anos que Jesus passou submisso a São José e a nossa senhora é? então é possível sim fazer no mesmo dia agora a pergunta é se é digamos assim aconselhável fazer no mesmo dia possível é, aconselhável. Aí eu já não sei, ou seja, eu não tenho o, o parâmetro, a experiência de fazer a coisa no mesmo dia. Para mim, o que aconteceu naturalmente foi que eu me consagrei a Nossa Senhora e vivendo a consagração a Nossa Senhora, eu senti a necessidade de me consagrar a São José, porque a coisa, como a coisa da consagração não é um negócio automático, talvez pedagogicamente seja melhor distinguir. Você se acostumar primeiro com Nossa Senhora, depois com São José. Mas não é um uma coisa engessada, né? Eu acho que é possível fazer as duas coisas. é Uma pergunta da Evelyn no Instagram. Padre, além da oração, como buscar a santidade enquanto jovem? Como fazer esta entrega total? Olha, Evelyn, é, a santidade é um crescimento no amor. Não é? Então, a gente tem que ver que tem um progresso no amor. O prime a primeira coisa do amor, o primeiro amor que a gente tem que estabelecer na nossa vida, é aquele amor que a gente chama de amor servil. É, a palavra é feia, né? Assim, nossa o fulano tem um amor servil, mas podemos colocar a coisa de outra maneira, ou seja, é o amor do servo obediente, que quer dizer o seguinte, a primeira coisa que você tem que fazer é parar de ofender a Deus, cumprir os mandamentos, cumprir as suas obrigações. Então, não é só uma questão de rezar, ou seja, a oração ela é importante, ela é necessária, ela é essencial, porque é dali que vem as graças. Mas para você ver se a sua oração está sendo adequada, você tem que olhar na vida, se a sua oração está modificando a sua vida. Se a oração está modificando a vida, então você está rezando direito. Né? Se você está rezando e está vendo que a vida não está mudando, é porque você não está fazendo aquilo com. A entrega de coração que precisaria. E a primeira mudança que tem que acontecer é que você tem que parar de ofender a Deus, ou seja, deixar os pecados mortais. Aí, depois disso, as coisas vão crescendo. Né? E aí você começa a ser mais generoso vai tendo um amor mais generoso e você não faz somente aquilo que você é obrigado a fazer, você vai fazendo aquilo que você não é, não é obrigado a fazer, você vai fazendo coisas a mais. Né? É, coisas da generosidade do seu coração e vai crescendo no amor. Então, mas basicamente é necessário primeiro ter muito claro essa coisa de que a coisa não vai para frente se você não lutar para estar em estado de graça, ou seja, deixando de lado os pecados mortais e cumprindo os mandamentos. Essa é a primeira coisa que eu diria, porque olhando para os jovens, muitas vezes a coisa é essa: ou seja, é, a pessoa sei lá, quer rezar para desenvolver. Se desenvolver espiritualmente, mas o problema é o seguinte: você não desenvolve nada se você não tem a semente em você. É como se você estivesse dando aula de é, agricultura para uma pessoa: como trabalhar a terra, é, como desmatar a terra, como passar o arado, como corrigir o, o pH da terra, como colocar adubo, etc, etc. Mas você não dá semente para a pessoa, não adianta nada. Ou seja, preparou, preparou, preparou a terra, mas depois não vai crescer nada, porque não tem a semente. A semente é, o, é a graça, o estado de graça. Se você não está em estado de graça, você não tem o que desenvolver. Então, a primeira coisa é romper com os pecados mesmo. Romper com os pecados mortais todos, de uma vez e para sempre. Com os pecados mortais não tem gradualidade, tem é todos de uma vez e para sempre. Acabou. Chega. tá muito bem, Milene no Instagram pergunta o seguinte: Como nós mulheres podemos seguir as virtudes de São José? Veja, Milene, a, as grandes virtudes de São José é, são imitáveis por todos. É como nós homens que podemos e devemos imitar as virtudes de Nossa Senhora. Nós consagrados a Nossa Senhora, nós falamos que a gente, eu sou homem, mas eu imito Nossa Senhora, <laughs> né? Então, assim, olhar que as virtudes elas não têm sexo. Né? Agora, existem algumas qualidades próprias da virilidade de São José que são próprias para os homens, mas que podem também ser imitadas pelas mulheres na medida do, do, do possível, ou seja, sem perder a feminilidade. Você veja, por exemplo, é, Santa Teresa d'Ávila, que era uma mulher muito feminina, ela não gostava de ser efeminada uma coisa é ser feminina outra coisa é ser efeminada efeminada significa ser mole né é, faz ficar é, ela pegava muito no pé das monjas que ficava com essas coisinhas de ai meu bem meu amor minha querida nada disso né é vossa caridade e acabou não tem esse, essas Meiguices. No, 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 no... Então, e aí, um, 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 um frade na época dela é, escreveu, dizendo assim: é, era uma carta entre dois homens. Né? Um escreveu para o outro: disse, Olha, o senhor disse que eu devia ir lá conhecer é, uma monja, é, irmã Teresa de Jesus. Pois eu fui lá achando que e encontrar uma mulher, mas encontrei foi um homem muito barbado. <laughs> Ou seja, <laughs> dizendo assim, da, da, da força, da têmpera de Santa Teresa que, sendo mulher, não era mole. Né? Então, é, é também aqui uma forma de é, imitarmos as virtudes de São José. Daniele Rezende, no Facebook, pergunta o seguinte: padre. Quando terminarmos os 33 dias, haverá uma cerimônia de consagração? Sim, Daniel, o que, aí você tem que organizar um pouco a situação é, sua, pessoal. Não é? Porque é como as consagrações à Nossa Senhora. O que, é que a gente aconselha? Que você combine com o um sacerdote, se você tiver um sacerdote disponível. Se não tiver um sacerdote, faz sem sacerdote, não tem problema. Mas se tiver um sacerdote, é você, no dia, participar da missa, comungar e aí depois fazer o seu ato de consagração com o sacerdote ali como testemunha e depois, se achar é, importante, né, você assinar e o sacerdote assinar embaixo. Mas não é necessária a, a, a coisa do sacerdote. Você pode também tranquilamente, um dia, tira o dia que você vai lá na igreja, participa da missa, comunga, faz sua consagração a São José, pronto, acabou. Né? O importante é fazê-la. Tá? Agora, os grupos podem se organizar para fazer consagrações em grupo. É bonito porque é um apostolado. As pessoas ficam, veem. Nossa, olha só, um grupo se consagra a São José. Eu quero também. Eu vou me consagrar, Edilson. No Instagram, pergunta o seguinte: Quem não é consagrado Nossa Senhora, pode se consagrar a São José? Faz sentido se consagrar a São José? Sim, Edilson, faz sentido. Né? É, a coisa as pessoas podem caminhar. Os vários caminhos. Então, a casa do meu pai tem muitas moradas. Tem gente que começa com a consagração a Nossa Senhora e termina indo para São José, tem gente que começa com São José e termina indo para Nossa Senhora. Né? É, como eu dizia no início do, do programa, respondendo aqui, que talvez é, não fosse interessante fazer as duas ao mesmo tempo por questões pedagógicas, né? porque você precisa a consagração é um estilo de vida então começar a se acostumar a ter aquela presença de Nossa Senhora depois se acostumar a presença de São José ou vice-versa Francisco perguntando no YouTube é possível alcançar a santidade depois de se converter de uma vida de pecados Francisco não somente é possível é uma certeza né? é, que é isso que Deus quer você veja no Evangelho de hoje quem participou da missa hoje viu que o Evangelho é daquela mulher pecadora que foi pega em adultério e Jesus diz vai e não peques mais. A gente não sabe quem era aquela mulher pecadora, mas o Mel Gibson teve uma inspiração de identificá-la com Santa Maria Madalena. Né? É, tradicionalmente, não, não é necessariamente a mesma a mesma mulher, mas ele identificou então quer dizer o seguinte: quando Jesus pega aquela mulher pecadora e diz vai e não peques mais, ele está chamando a santidade. Está chamando ela para uma grande santidade. Isso é maravilhoso. Né? Isso é maravilhoso. Então, assim, é, essa coisa de vai e não peques mais não é somente não peque, não. Se entregue a Deus e ame com um amor profundo. Né? Quantos grandes santos tiveram a vida de pecado antes? Uma pessoa não identificada no Instagram pergunta o seguinte: Como a consagração de São José nos ajuda a ter uma vida de oração mais íntima? Veja, Santa Teresa d'Ávila, ela vê que São José é um mestre da oração. É, por quê? Por causa de várias qualidades de São José que são importantíssimas para a vida de oração. A primeira é que ele é mestre interior. Se você pedir a ele, ele certamente vai é, ensinar você a rezar e rezar bem, mas a primeira qualidade é a humildade e aquela humildade de quem está sempre à escuta. Você na Bíblia você não vê São José falando, né? Não tem nenhuma frase de São José na Bíblia, assim que diga. Então José disse dois pontos abre aspas, uma frase que saiu da boca de São José. Não, a gente fala de Maria, o silêncio de Maria, mas na verdade o silêncio é de São José. Maria falou várias coisas na Bíblia. Eis aqui a serva do Senhor, a minha alma inglesa, Senhor, exulta o meu Espírito em Deus, meu Salvador. Né? Eles não têm mais vinho. São frases que saíram né, é, da boca de Nossa Senhora, mas não temos nenhuma frase saída da boca de São José. Não quer dizer que Maria não fosse silenciosa e recolhida, não é isso. Mas o que eu estou dizendo é que São José, sobretudo, não é essa escuta, essa determinada determinação de fazer a vontade de Deus mesmo que isso tenha um preço essa vontade de ir para a oração onde Deus me fala através do anjo, Deus me fala né, através das Sagradas Escrituras, Deus me fala e eu estou disposto a mudar tudo, mudar o rumo da minha vida, virar a minha vida de cabeça para baixo, pelo avesso. São José mostra isso, essa docilidade à vontade de Deus, a humildade a docilidade à vontade de Deus e isso é o segredo da vida de oração. Né? Além de outras qualidades, como eu já falei, da questão da pureza, etc., então, é, ele certamente é um grande mestre na vida de oração íntima. Também porque ele é um mestre no discernimento dos espíritos. quando diz no texto de São José, né? O anjo não vos valeu? Valei-me, São José. E quando é que o anjo valeu a São José? O anjo valeu a São José quando José estava na mais é, difícil situação de discernimento. Uma dúvida atroz do que ele ia fazer. Ele vendo o grande mistério de Nossa Senhora, a grandeza da Virgem que concebeu o Salvador e o Messias, ele diz: Meu Deus, eu não sou digno disso. Então ele pensou um jeito para não revelar o mistério de Maria, deixar secretamente. Porque ele não fazia parte daquilo, por reverência. E mas o anjo veio e deu a ele o discernimento. José, filho de Davi, olha só, você é o filho de Davi, você estava previsto lá na história, desde o Antigo Testamento. Você não está invadindo um projeto de Deus. Não tenha medo de receber Maria como tua esposa. Muito bem. Arnaldo, no Instagram, e o Tiago, no Facebook, fazem a mesma pergunta, se existe uma consagração a São José algum sinal de consagração como uma cadeia que é usada na consagração a Nossa Senhora, olha pode se usar é, não há uma indicação obrigatória mas pode se usar uma medalhinha de São José alguma coisa etc né mas o importante mesmo não é esse, não é o sinal o importante é a atitude né e não olharmos a consagração a São José e a consagração a Nossa Senhora uma vez que você é, com duas coisas completamente distintas na verdade, elas fazem parte uma da outra. Eu só aconselho distinguir pedagogicamente. Mas depois, na prática, vai ser uma, uma realidade só. Né? Tá bom? Então, é, ficamos por aqui. E respondendo as perguntas de vocês no dia de hoje. É, semana que vem já é Semana Santa. Né? Então, aproveite. Colocando essa é, visualização muito clara. Do Mistério da Cruz de Cristo. A gente, na semana que vem, vai fazer um, um programa ao vivo para tentarmos, assim, também preparar nosso coração para viver santamente a Semana Santa, essa semana maior, essa última semana de nosso Senhor Jesus Cristo aqui na Terra. Tá bom? Então, lembrem que o livro do Padre Caloi está à disposição lá na Eclésia, com desconto para você que. Está é, assistindo esse programa, é aluno do site, ou está é, prestando a sua audiência né, aqui em algum dos canais, você pode colocar lá o seu cupom de desconto, PPR20. Né? Pode para o Ricardo? PPR20. Tá bom? Deus abençoe vocês pela intercessão de São José. Gostaria de dar essa bênção para vocês nessa noite, que verdadeiramente Ele que é protetor da Sagrada Família, padroeiro da Igreja. Seja para nós também protetor. Ele que foi o salvador do salvador, né? venha em nosso socorro, em nossas necessidades. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Muito bem, Deus abençoe. Até semana que vem, segunda-feira, estamos aí juntos mais uma vez. Até lá.